Fala galera do YouTube, Anderson aqui. E bom galera, eu não tô trazendo vídeo pro canal esses dias, porque galera, o Record Table, ele está ruim galera. Sim, eu gravo, só que quando tá no fim do vídeo, ele sempre fala, incapaz de ver o vídeo. Tipo assim, eu tô tentando gravar um vídeo bom, grande, algo assim, ele chega lá e bota, o vídeo é incapaz. Como eu não sei como esse vídeo que eu tô gravando agora tá indo longe, não sei mesmo, mas ele tá tendo um problema, galera. Se eu conseguir consertar esse problema, eu vou continuar fazendo vídeos, mas eu não abandonei o canal, nunca faria isso, nunca mesmo. Bom, é isso que eu queria dizer pra vocês. Se vocês curtiram, dá um like. E aí eu vou querer ajudar mais, né? E bom galera, o que eu queria dizer era isso, só pra lembrar porque eu não tava fazendo vídeo. Até a próxima aí, tchau!